Projeto Cabo Submarino Fibra Ótica Lautar de Tambagoverno SEDAUC celebra contrato com a empresa Australia Focus. Ministro de Transporte e Comunicação, Miguel Manitelo Hateten, projeto fibra ótica lautar de Tamaradão, né? Governo SEDAUC celebra contrato com a empresa Australia Focus. Tamo processo, né? Atulau tem que assinar o lucro contrato ida Hofio 9, empresa Focus. O se Australia projeto refere financia o osan o montante liu tocon sanulu, ou né? Tem que liu se Tribunal das Contas. Ministro Hactuir, processo, né? Atulau tem que assinar o lucro contrato ida Hofio 9 Focus, o se Australia. O dia 5 de setembro, Fio italiano liga ona ba fio focus nia. Agora, fase ira ne hotutia, fase ira tu ir mai ne kan los atu halo trial, atu koko. Husi kompanya ne be halo instalasaun ne. Para ni hare filafali, kabu sir halo instalasaun ne, ya karik buat rumah ladung, dia ne bel troka. Mas proses wira ne atu lao, tenki asina uluk akorida hofiu na ini da Australia ne mak fokus ne Governante ne mos informa da daune empresa fokus ni asesor juridiku estuda hela kontratu ne nune ni espera iha tempo badak bela asina una kontratu fere kontratu ne be ita prepara para tu asina ne Elian Rua primeiro bote me mai ho inglês mas tamba kontratu serviço longo prazo ne o montante osanbe mais de 10 milhões tem que ir para o Tribunal das Contas. Quando vai para o Tribunal das Contas, o contrato tem que ir para o oficial Timor, em português. Não é uma tradução em português, né? Assessor jurídico, se você focus em português, né? Não é se informou na carta dia 8 de novembro a tua assina, mas aula fier dia 8 de novembro na tua assina. Agora, e tem ela quando ato fim do novembro, ato primeira semana de dezembro, assina contrato, né? Para ir a trial, né? Vela halona. Né? Processo não macané. Ita tarde do nito, antamba, contrato hobe. Focus nene, ba serviço longo prazo ne. Antes ne governo lança ona instalação cabo submarino fibra ótica, husitasibun dili to Darwin, Australia. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.